Salve, rapaziada, tudo tranquilo com vocês? Sejam bem-vindos ao primeiro surf vlog aqui do Rise Up TV. Vlogzinho do qual eu faço quando eu estiver surfando. Espero que vocês curtam mais uma parada nova aqui adicionando no Rise Up TV. Você deve estar pensando, Luigi, como que você tá surfando de boné? Pô, eu vim surfar ontem, foi complicado surfar sem boné. Tive que vir de boné hoje. E pra você que aprender como vir surfar de boné, já já eu mostro pra vocês, certo? Valeu! Terrível de onda, mas é bom que deu pra vir dar uma remadinha. Vou explicar pra vocês como que eu faço pra surfar com o boné. Então, eu amarro na cordinha aqui, ó. Vou dar pra ver, tá amarrado na cordinha o boné. É assim que eu faço. Aí eu saio de dentro da água, boné na cabeça. Curtido este videozinho muito do rápido de hoje aí, vlogzinho do surf, certo? E se rolar, vou fazer mais. Esse aqui foi mais um teste que eu queria ter feito há muito tempo atrás e eu só consegui fazer esse teste agora com a GoPro dentro da água. Espero que vocês tenham curtido, certo? E se você não me segue no Instagram, vai lá que é @luidriso33, comenta aqui nesse vídeo rapidão, será que eu faço mais vídeo assim? Vamos ver no que dá. E é isso, rapaziada, vamos curtir, não só o destino, mas também a jornada quilômetro importante. See you guys next time.